Chegou a máquina de acabamentos que vai revolucionar seus cortes. Com um design transparente e moderno, ele não só impressiona no visual, mas entrega potência e precisão de alto nível. Lâmina afiada e ajustável para cortes detalhados, com bateria recarregável e duradoura para uso sem fio. Motor potente e silencioso, sem travamentos, leve, ergonômica e super estilosa. Garanta a sua agora e eleve o seu nível no corte.